conhecida como a capital baiana do forró, Senhor do Bonfim está localizada a cerca de 375 quilômetros da capital Salvador. Possui uma geografia excepcional para o mundo do mountain bike. Pienorte 2024 traz mais de 30 categorias para o MTB, acompanhada do cicloturismo. Shed a cover on my pictures, saturate. And now I won't
never see the world the same again. My focus is you, love. It's not hard to choose, love. It all feels so new, love. You're pulling me through. I swear that it's true. My focus is you, love. It's not hard to choose, love. It all feels so new, love. You're pulling me through. I swear that it's true. My focus is you, love. I think you know we're getting down.
Corpo pra frente, queixo no guidão, segura a respiração. Volta da elite, já deu a volta na terra. Manda a ser pesada. Chegou? Tá bom demais. Too many days in the darkness, without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. I see you broken and beat, head pulled down over your eyes. Every part of you wants to surrender, darling, you were meant to survive. Espetacular. Você viu que teve um café da manhã excelente, umas cozinheiras maravilhosas, as pessoas que estavam atendendo, perfeitas, uma equipe que eu, nota 10, eu sozinha não ia realizar, você pode ter certeza. Essa equipe é top mesmo. O pessoal ali do Pedal com Cristo, o Pedal Bonfinense, estava presente também, e o pessoal do Caldeirão Bike, que é da cidade vizinha de Caldeirão do Mular, aqui em Caldeirão do Mular, cidade vizinha, Antônio Gonçalves. Então, assim, a gente fica muito agradecido. Teve muita dificuldade, porque choveu no Master, bombeiros. A gente teve que reorganizar todo o pé de todos vocês. E ano que vem, chegue junto, chama. É isso aí. Valeu, valeu, galera. Aproveite, se inscreve no canal, deixa o seu like aí, viu? Francisco Matheus! Olha o Matheusinho aí, gente!
Chula. Olha só, esse menino vai dar orgulho para essa Bahia. Assim vai agradecer a Federação Baiana. Ele respira, ele é realmente um espetáculo. O grande campeão, o Pichuni, é lá de Messi. O menino prodígio da Aldax. Olha aí, a câmera demais. Galera, estamos aqui com o Matheus. Logo após, depois, ok? Contemplou com o primeiro lugar. Parabéns, Matheus, desde já. É, Matheus, qual foi a sua maior dificuldade para fazer essa competição? Ah, é um circuito bastante duro. Né? Muita lama, choveu hoje bastante. É, do meio para o fim da prova tem algumas serras significativas. E é isso aí. O mais difícil da prova é porque do meio para o fim, já quando você está desgastado, você pega duas serras duras, né, que é a parte mais crítica da prova. E é isso aí, é uma prova bacana, gosto muito de competir aqui, meu segundo ano, é uma prova bem organizada pelo nosso amigo Marcelo, todo o pessoal do Bienor, é isso aí, estou muito feliz com a vitória, campeão da Elite, e é isso aí, valeu. Maurício de Oliveira, qual a tua idade? Em primeiríssimo lugar, 20 anos, 20 anos, um jovem, uma promessa aqui para a Bahia, mais uma vez, é isso aí, olha aí. Trajetória aí, o MTV. Obrigado.